E galera do YouTube, hoje estou trazendo para vocês aqui um vídeo com um plugin excelente que muita gente está usando, está fazendo muito sucesso aí, que é o Neural Amplificador. É um plugin gratuito, você vai baixar, instalar e você vai poder usar, usufruir dos IRs, né? Os famosíssimos IRs, queridinho da galera aí. Então vou deixar para vocês aqui os links para você baixar ele, instalar, e vou deixar também o link para você baixar os IRs gratuitos lá no site da Line 6, tá bom? Então, como vocês podem ver aqui na minha tela, já está aberto. Chegando nesse primeiro link aí, você vai aqui descer, clicar aqui embaixo, ó. Se você tiver o Mac aí, você vai baixar aqui. Se você tiver o Windows, você vai clicar, baixar. Após baixar, você vai instalar. Tem esse link aqui também, aonde você vai clicar aqui em código, é o segundo link, para você baixar os IRs. Todos esses IRs são gratuitos, tá bom? Então tem essa gama de IRs aqui, ó. Um monte de coisa aqui, ó. Baixando isso aqui, você vai descompactar numa pasta, tá? Para você carregar lá. E aqui eu estou deixando esse link, que é o link da Line 6 oficial, onde você vai baixar alguns pacotes de IR gratuitos. Você vai pôr o seu e-mail aqui, nesse campo. A partir do momento que você colocar o seu e-mail aqui e clicar em inscrição, o download já vem automaticamente. Bem, aqui no Reaper, ele já foi detectado automaticamente. Caso, no caso de vocês, se não detectarem automaticamente, vocês vão vir aqui, opções, ó, preferências, e vai mandar dá um rescan aqui, ó, rescanear, tá vendo? Então aqui o Reaper vai fazer um scanner novamente, que é justamente esse daqui, ó, neural, amplificador, modelador, Steve, tal, tal, tá bom? Você vai adicionar ele. Então, bem, ele já aberto, o que é que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó, nessa folha aqui e vai lá onde você descompactou os IRs e vai escolher o IR que você quer, ó, qualquer um IR desse aqui, vai carregar ele aqui, clicando em IR ele vem para cá, e já aqui você vai carregar os seus IRs. No caso aqui eu carreguei os IRs que eu baixei lá no site da Line 6, você pode carregar qualquer IR aqui, ó, e aí tá pronto para você usar. Então aqui ele tem um input bem simples, tem um gate que você pode ligar e desligá-lo aqui, ó. Aí tem grave, médio e agudo, que também é a opção de você desligar, né? Um equalizador de 3 bandas. E tem a saída de output. É muito simples, gente. Então tá aí, fazendo sucesso esse neural. A galera diz que soa muito bem, soa muito orgânico. Você que está buscando aí um plugin gratuito para rodar seus IRs, está aí o Neural Amplificador Modelação. Valeu? Gente, até o próximo vídeo. Fica com Deus. Aquele abraço e fui!